Essa foi quase. Esse foi o vídeo, essa foi X-Ghost 20.2, não é a primeira linha, tá? E Luquinha, se inscreva no canal, siga a gente no Instagram, o meu é lucasvalentim.10, o meu é pedrodtvalentim, Instagram do canal também, underline, crackstars, deixa muito like, esse foi o vídeo, falou e tchau! Aumenta aí, DJ!